Loto Fácil, dicas, sugestões e jogos. Vamos com as nossas dezenas eliminadas. As dezenas eliminadas são a 05, 10, 14 e a dezena 23. Se temos dezenas eliminadas, também temos dezenas fixas. E quem são elas? 02, 08, 11 e a dezena 12. Trazendo para vocês agora a sugestão de 21 dezenas da Loto Fácil para você que quer fazer o seu desdobramento ou o seu fechamento aí, ou, quem sabe, aquele seu jogo simples com 15 dezenas para jogar no concurso da Loto Fácil de hoje. Deixo bem claro para vocês que aqui são apenas sugestões do professor Carlos Cruz. Se você gostar, é só pegar as sugestões e fazer os seus jogos. A nossa dezena número 1 será a 01, 02, 03, 04, 06, 07, 08, 09, 11, 12, 13, 14, 14 não, pessoal, que é 15, melhor dizendo, 15, 16, a 17, 18, 19, 20, 21, 22, 24 e a dezena 25. Trazendo a sugestão de 21 dezenas para você retirar daqui aquelas 15 dezenas que você quer jogar, 15, 16, 17, 18, 19 ou até mesmo 20 dezenas e formar o seu jogo. Trazer também a nossa sugestão com quatro jogos prontos. O nosso primeiro jogo será o seguinte. Nosso jogo 1. A nossa dica de jogo número 1 fica a seguinte. A dezena 02, a 04, 07, 08, 09, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 21, 22, 24 e a dezena 25. Dica de jogo número 2. 01, 02, 03, 06, 08, 11, 12, 16, 18, 19, 20, 21, 22, 24 e a dezena 25. A nossa sugestão de jogo número 3. Mais uma vez, a dezena 02 com a 03, a 04, a 07, 08, 09, 11, 12, 16, 17, 18, 19, 21,
24 e a dezena 25. A nossa quarta e última dica de jogo vem com as seguintes dezenas: 01, 02, 07, 08, 11, 12, 13, 15, 16, 18, 19, 20, 22, 24 e 25. Deixa eu conferir se eu pulei alguma dezena nesse jogo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Está com as 15 dezenas? Comente aí. Eu acredito que ainda vou ganhar na Loto Fácil. Deixe nos comentários que nós vamos dialogando. Se gostar, se inscreva no canal e deixe aquele joinha. Valeu, boa sorte e até a próxima!